existem hoje regras que limitam o número de não nacionais que podem compor a tripulação de uma embarcação de pesca. Nós introduzimos flexibilidade porque o setor nos tem reportado dificuldades na composição das equipas e, portanto, permitir que possam, em se justificando, ter tripulações com maior número de não nacionais.